A quantidade de casos suspeitos das arboviroses cresceu mais de 150% em Ipatinga, isso de outubro para cá, conforme a gente vê ali, ó. Pela Secretaria de Estado de Saúde, este ano inteiro, até a primeira quinzena de dezembro, foram mais de 10.900 confirmações de casos. A reportagem está aqui, pode balançar. Altas temperaturas, chuva e umidade do ar, clima que favorece a infestação do mosquito Aedes aegypti, responsável pela dengue, zika e chikungunya. De acordo com o Núcleo de Epidemiologia de um hospital em Ipatinga, nas últimas 5 semanas, o número de casos notificados suspeitos das doenças aumentou em 167%. Nós acreditamos que o aumento de casos dessas arboviroses, né, dengue, chikungunya principalmente, ele se deve às condições climáticas, aumento de calor, as chuvas, né? Nós tivemos picos de chuvas muito fortes. Segundo o boletim epidemiológico do governo do estado, até o dia 11 de dezembro, Ipatinga havia registrado quase 11 mil casos de dengue e pouco mais de 7.300 de chikungunya. 4 pessoas morreram vítimas das doenças provocadas pelo mosquito Aedes aegypti. Para a médica, o aumento dos casos também pode ser explicado pelo relaxamento da população nos cuidados de prevenção contra o mosquito. Com o ambiente, deixar água parada, né, não cuidar com lixos, entre outras coisas, né, os de repelentes, telas. De acordo com a especialista, os sintomas das doenças são semelhantes no início, mas no caso da chikungunya, eles podem vir acompanhados de dores nas articulações. Em casos mais graves das doenças, o paciente deve procurar um médico. Quando o paciente ele inicia um quadro, esse quadro de sintomas, ele está fazendo hidratação, repouso, ele não está se sentindo bem, não está tendo melhor, é sempre importante que ele procure um atendimento profissional, profissional de referência, não necessariamente a urgência, né? Na maioria dos casos não vai precisar da urgência, não precisamos lotar a urgência porque lá é onde nós vamos precisar que tenha espaço para os pacientes realmente graves. Mas o paciente que ele apresenta sinais de alarme, né? São pacientes com vômitos persistentes, dor abdominal intensa, o paciente que está tendo já sintomas graves da desidratação da doença, o paciente que está já muito prostrado, queda da pressão, né? Que a gente fala assim, já está tendo tonturas, queda da pressão por causa da gravidade da doença, aí sim procurar o serviço de urgência. Aí, ó.